I'm Batman. To Jurassic Park. The Force will be with you. Terrifier 3. A primeira coisa que eu te pergunto, você gostou dos outros dois? Na verdade, eu não gosto do Terrifier. Também não. Eu acho muito fraca a história. Eu acho que é até um personagem bem construído, mas eu acho a história fraca. Pois é. Na verdade, que é. Não tem história. Não tem história. É uma besteira. É uma besteira. É matança. Matança, é sangue. É só isso, é sangue. É. E sangue, assim, fala assim, agora tem orçamento. Continua mal feito. Continua, pra mim, continua mal feito. Mas... é porque é efeito prático, né? Sim, mas é assim, sabe? Mas ainda assim, eu sou maquiadora de efeitos especiais. E ainda assim, eu posso dizer que é fraco. Porque tem cenas ali que, tipo, vamos ser bem diretos agora. Vai abrir a cabeça de alguém ou vai abrir a perna de alguém. É, não aparece um osso. É só, tipo, um vermelhão. Quando abre a pessoa ao meio, só tem tripa. Não tem mais, os órgãos não estão lá. Gente, você faz um osso ali. É possível. Eu sei que é possível. Pois é. Você assim, faz umas veias, sabe? Uns ligamentos, um negócio assim. Então, é efeito prático. Eu gosto de ser efeito prático, porque eu acho que hoje em dia tudo é muito digital e às vezes erra também. Mas podia ser um efeito prático melhorado. O filme se passa 5 anos depois do segundo. Sim. A menina tá internada há 5 anos. 5 anos internada, ok. É, mas ela fala que ela foi e voltou. Ela foi e voltou? Ela fala, eu entro e saio das clínicas. O começo eu achei muito confuso, porque ele se passa num Natal de um ano, aí depois tem uma cena no metrô. Eu falei, cadê aquele bicho do metrô ali? Por que aquilo? Nem nada a ver, meio solto. Solto. Parece que ele falou assim, eita, é de terrado. Sei lá. Foi uma cena lá. Só pra ter sangue e violência. Passa 5 anos e aí tá no Natal. É o Natal da atualidade. Mas você sabe que eu acho que esse, pelo menos, tem um... Eles não têm história. Tem. Mas esse tem um pouquinho mais de história. Porque esse você consegue entender um pouco mais da origem do Terrifier. Mas a origem já tá no segundo filme, não Mas tá? Mas a origem, assim, é a ligação dele... Com alguém. Com alguém, trazendo algumas imagens do passado. Passado bem mais passado, antes de 5 anos. Então eu acho que dá uma explicadinha, assim, ó. Só um... Toma, um pouquinho de informação. Só pra você não achar tão ruim. Pra mim não dá mesmo. É muito merda. É muito merda. Não, já estão falando que esse vilão, o palhaço Art, tem que estar no hall aí dos grandes vilões de cinema. Se fosse um filme bom pra mim, poderia estar mesmo. Porque ele é aquele palhaço que mata e ri. Pô, ele é um assassino que mata e ri. Sabe, ele é mímico, ele não fala uma palavra. É interessante isso. Faz parte de algo mais que só um assassino, né? Sim. Tem uma ligação com o Sim, demônio, ele é sobrenatural. Que no primeiro não era, né? Uhum, é a partir do segundo. É só um palhaço. É só um filme que o cara fez assim. Vamos ver o que que dá. Vamos brincar aqui de faculdade. Filme de faculdade. Tá tudo certo. Pois é. Aí, não, fez sucesso o primeiro, porque ele também... Ah, outra coisa. Qual foi a cena que fez você passar mal? Eu não passei mal. Todo filme que eles falam, o pessoal saiu vomitando da sala de cinema. É marketing, gente. Mas é marketing. Assim, mas assim, eu confesso que eu sou resistente. Pra estudar as maquiagens, a gente estuda fotos reais dos ferimentos. Então você tem que ter um certo estômago já. Então pra mim, eu não me pego como referência. Não. Se alguém que eu sei que tem agonia falar pra mim, não passei mal, aí eu acredito, mas eu não me pego como referência. Ok, eu entendo que tem gente que é assim, mas eu acho exagerado. É tão mal feito que não dá pra mim. É exagero. É marketing. Pra falar assim, pô gente, vamos ver o filme. Tanto que o filme tá batendo recordes aí, né? Eu não consigo entender o sucesso desse franquia. Também não. Honestamente, eu não consigo. Também não. Eu acho interessante visualmente, um palhaço lá que tá matando todo mundo, né? Fantasia, não. Mas daí a gostar do filme, da franquia, pois da história, já não... É só porque é sangue? Deve ser isso. Porque tem pessoa cortada ao meio? Realmente eu não sei. Entre um terror mais slash assim, eu prefiro Jogos Mortais. 1000 vezes melhor. E outra coisa, a pessoa fala assim, você vê pelo menos pela atriz. Falei, pô, a atriz tá vestida o tempo inteiro, porque nem pelada ela tá.
porque ela só era gostosona no primeiro, no segundo filme. Nesse agora, sabe, nem tá grande coisa. E outra coisa, eu acho que teve até pouco sangue e violência nesse filme. Sim. Parece que ele rola muito com o papinho lá da menina com a prima dela, sabe? Aí as coisas no final resolvem. Gente, eles resolvem botar uma faculdade. Sim, que não acontece nada também, né? A coisa se resolve no final. Há umas mortes que eram pra ter mostrado, não mostraram. Foi bem, bem, bem merda. Eu acho que eles erram a mão em várias coisas. Sim. Subiu muito a cabeça, sabe? Mas eu entendo. Tem gente que gosta. Mas é isso, entendeu? Ele ficou hypado. E é só desde isso. O primeiro. Não tem um motivo pra não isso. Tem. Ele só ficou hypado e tá tudo bem. Tudo e vem bem, mais aí. Na onda. E vem mais. Provavelmente. Eu achei que ia acabar. Não, não vai acabar não. Vai vir mais. Eu acho que vai ser tipo o Pânico. Ai. Mas o Pânico eu gosto, tá? Não, não confundam. Mas eu acho que vai ser tipo o Pânico, sabe? 5, 6, 7, 10. Sim. Não acaba nunca. Então dá sua nota. 2. Por que você dá 2? Ele tá levando 2 porque a ideia figurativa assim, do palhaço é interessante. Visualmente. Tá. É, esteticamente falando, é interessante, mas só por isso, porque de resto. No primeiro eu dei 0. O segundo eu também dei 0. Isso aqui vai ser igual. É 0. Ele não dá, pra mim não dá. Eu não consigo. Eu vejo porque, assim, a gente viu porque só teve cabine. Porque eu nem ia ver esse filme, sabe? Tá nem afim. Mas falar, ah, cabine Terrify. Putz, uma beleza. Eu fui ver o primeiro e o segundo. O primeiro eu vi na Amazon. Esse ano. É mesmo? Olha aí. Porque não me interessava nem um pouco. É. Tipo, assistia trailer, via, achava a estética legal, mas quando eu assisti o trailer, eu falava, ah, é. Eu assisti esse ano. Um e dois, e agora três. E vejo que eu não perdi muita coisa. Não perdeu. Quer dizer, perdi algumas horas da minha vida. Mas tudo bem. E pior de tudo que os outros têm 1h20, 1h10 aqui. Eles têm 2 horas. E é cansativo. É cansativo pra cacete. Putz, tá doido. O filme estreia agora dia 31 de outubro, que é Halloween, Halloween, né? Mas botaram no dia, né? É, do Halloween. Certo. Beleza. Então é isso. Vamos ganhar dinheiro. Já avisando aqui, ó. Vamos tentar ver alguns filmes aí que vão passar nos clássicos, tá? Filmes aí antigos. Vamos ver se a gente faz vídeo aqui também, beleza? A gente avisa pra vocês. Então é isso. Comenta aí o que você achou do filme. Eu sei que vai ter gente aqui que ama o filme, principalmente dos membros do canal, que estão me xingando já antes de ver o filme, porque eu sabia que eu ia falar mal. Tá tudo bem, gente. A gente respeita. Principalmente o mal. O mal Monteiro. Né? Desculpa, gente, mas não dá. Pra mim não dá. É, não consigo, beleza? Então é isso aí. Cada evento. Valeu demais. Até.